Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. E pula fogueira, você que chegou aqui pela primeira vez, se inscreva no canal. E olha, obrigada, 17 mil inscritos no canal. Parabéns e vamos comemorar. E comemorar hoje com o Pula Fogueira, com a trilha Pula Fogueira. Isso mesmo, eu estou fazendo esse vídeo para comemorar e principalmente para cumprir a promessa que eu fiz no vídeo anterior. E você que está chegando pela primeira vez, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e se você gostar, você coloca um joinha e comente. Eu fico muito feliz quando alguém comenta aí embaixo. Também vou deixar para você aí na descrição do vídeo o link com o jogo, a trilha do Pula Fogueira. Tá aqui, ó, esse link aí que você pode fazer a trilha do Pula Fogueira e mandar para os seus alunos, ou mesmo você que é mãe, que tem sua criança em casa, pode imprimir e fazer para a sua criança. Tem um joguinho, eu jogando com a minha netinha. A minha netinha tem 4 anos e vocês vão ver como ela ficou apaixonada com o jogo. E esse jogo, qual é o objetivo desse jogo? Primeiro, conhecer e respeitar as regras do jogo, porque é importante a trabalhar com a criança. Jogos, porque elas aprendem a respeitar as regras do jogo, ela aprende a conhecer os limites que um jogo proporciona, e além de ser lúdico, alegre, feliz, não é? Outra coisa, trabalhar com a contagem, com a sequência numérica, porque ela vai contar as casinhas à medida que ela vai sorteando. O que encanta a criança é a possibilidade de ver essa quantidade de fogueirinhas, ela poder tirar a fogueirinha e ver a quantidade e brincar na trilha. Então você vai ver no vídeo que eu vou passar para você, tá? Se você gostar, coloca aí, não se esqueça, joinha e faça seu comentário, tá? Um beijo para você. Quais são as letras que tem na palavra fogueira? Aqui, ó, na palavra fogueira, aqui, ó. Aqui, ó. Muito bem. Fogueira. Ela já tinha brincado, né, outras vezes com o jogo. Essa aí já era a terceira vez que a gente estava trabalhando com o jogo. Quantas vezes nós batemos palma para falar fogueira? 3. 3 vezes. Quantos pedacinhos tem a palavra fogueira? Fogueira. Muito bem. Então vamos começar. Vamos começar. Tira aqui a sua primeira fogueirinha. E depois você vai sempre pegar a fogueirinha, tá? Tá bom. Você vai até aqui, depois você vai pegar depois você vai pegar essa daqui e vai dar 5, aí você vai, Então, começa tirando a sua fogueirinha. Pula fogueira, ia, ia. tirar a primeira mesmo. Qual que é a primeira? Quantas bolinhas tem na sua fogueirinha? 6. 6? Já começou com 6 fogueirinhas? Mas você... Como eu disse, a facilidade que ela teve para identificar que eram 6 Então vai. por causa do jogo de dado que a gente tem costume de fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Que letra é essa? G. G. G tá mandando voltar. Quando chega na quantas fogueira, ela casinhas? pula, porque o jogo chama Pula Fogueira. Então, ela não conta a Voltou fogueira. 4 casinhas. Então Você agora... pode ganhar, vovó. Ele pode ser divertido. Isso mesmo. Agora é a minha fogueirinha. Vamos ver. Mas você não ia tirar, né? Quantas bolinhas eu tenho aqui? Mas era pra tirar essa daqui, né? Ah, mas eu posso tirar qualquer uma. Eu posso escolher.
Quantas bolinhas? Observa que aqui eu mudei a posição das bolinhas. 3, 4. Aí ela Quatro contou. bolinhas. Se eu tenho 4 bolinhas, eu vou andar 4 casinhas. 1, 2, 3. Pulo aqui 4 casinhas. Quando eu paro na letra E. Para onde? A fogueira. Eu vou parar onde? Que letra é esta? Na M. A M. A letra E tem na palavra fogueira? Tem. Então vamos. Pula F, G, H, I, J, K, L, M. Agora você pode ir agora. Pode Agora é ir. a sua vez. Eu vou pegar essa aqui, né? Eu vou pegar. Três. Já tô Bom. no 3, ué. 3 casinhas. Já tô no 3, ué. Então anda. 1, 2, 3. 3. Aqui, ó. Essa aqui tá mandando jogar. Que letra é esta? F. A F tá mandando jogar quantas? Tá mandando jogar outra vez. Então, pega mais uma vez. Vou jogar e vou pegar essa daqui, né? Ah. Chamou ele na sua frente. Como eu coloquei a disposição desse diferente do dado, essa ela daqui teve que contar. Tem 6 Tá bolinhas. vendo? 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem. Tô pertinho. Agora é a minha vez. Pega essa. Não, eu quero pegar essa daqui, ó. Será que você vai ganhar? Vamos ver. Quantos? Peraí, ainda vou Então, ficar perto. pula a fogueira. E aí, pula a fogueira. Não, é pula palhaço, né? Isso aqui é os palhaços. Tá, pula palhaço, ioiô. Agora é a sua vez, Clarinha. Ô, Clarinha, essa é a última vez que eu vou jogar hoje, tá? 3. Você pode ganhar, tá? Se eu ganhar, tudo bem. 3. Agora é anda aí, 3 casinhas. Ai, que sono. Vamos. 1. Aqui, ó. 2 na minha. 3. Letra O. A letra... Você vai parar na O. Ó, você tava aqui, ó. 1, 2, 3. Letra O. Você vai pular. Na letra, tem letra O na palavra fogueira? Tem. Sabe o que tá escrito na letra O? Pula 5 casas. Mas pode ser você. Mas é você que vai pular, que é você que parou na letra O. Eu havia falado que era a última vez que ia jogar, ela achou que eu queria parar de jogar porque eu estava perdendo, porque eu já tinha perdido 2 casas, 2 vezes, aliás. Por isso que ela queria deixar eu jogar. Pé de tambor, bate forte o tambor. Eu quero tic-tac. Agora é a vovó. Eu vou andar uma casa. Aqui, se eu andar uma casa, eu posso pular quantas casas? Na letra O, que tem O na fogueira, quantas casas eu vou poder pular? Esqueci. Quantas casas você pulou? 1, 2, 3, 4. Vou ficar junto. Bate forte o tambor. Eu quero tic-tic-tic. Agora é sua vez. Já que eu vou pegar essa daqui. Pegar do meio. Eu vou tirar 2 porque eu não quero ganhar. Vamos ver, anda 2 casinhas aí. 1, 2. Muito Mas bem. você já pode ganhar, vovó. Eu não sei, talvez sim, talvez não. Vamos ver quanto que eu vou tirar aqui. Vamos? Que número? 4. Será que vai dar pra eu ganhar? Pode. 1, 2, 3, 4. A sua vez agora? Então eu vou tirar do meio. Então. 2.
comer. Uma, duas. Agora é a minha vez. Tarará. Eu vou tirar o seu aqui. Tanto que eu tirei? Dois. Até que enfim eu ganhei. Que maravilha. Agora, palma pra mim. E assim nós concluímos o nosso jogo e foi muito legal. A Clarinha gostou muito e eu tenho certeza que não só a Clarinha, como outras crianças vão amar jogar a trilha do Pula Fogueira. Então, muito obrigado por ter assistido até aqui e continue me seguindo nas redes sociais, no Instagram e aqui no YouTube. Um beijo no coração de cada um de vocês.